E eu passei a entender que Jesus na nossa vida não é somente para que a gente consiga a nossa salvação, mas é para que eu tivesse uma transformação. E às vezes tem muita gente dentro da igreja vivendo travado em muitas coisas, com medo de romper muitas coisas, porque não entendeu que Jesus na vida dele é transformação e não somente salvação. Tem gente cheio de certeza da sua salvação, e a salvação está garantida, mas não desfrutam da verdadeira vida que Jesus conquistou para eles. E eu era essa pessoa. Ouvia semana após semana de Jesus, mas tinha alguns medos dentro de mim que eu não conseguia romper. E quando eu comecei a entender isso, o Espírito Santo me levou lá para esse dia que eu contei, quando eu tinha 4 anos de idade, e que o cara me expôs assim na frente de todo mundo. E ele falou assim: ó, aqui começou esse trauma. Aqui começou esse trauma. Aqui começou esse medo. Mas essa não é quem você é. Isso não faz parte de você. Não faz sentido você acreditar no que alguém fez para você e bloqueou algo que eu tenho para a tua vida e deixar de desfrutar a vida que eu tenho para você. E eu decidi romper com isso, porque existem alguns medos que, se a gente não combater de frente com eles, a gente não vai superar eles. Existem traumas que, se a gente não combater de frente com eles, a gente não vai superar eles. A gente precisa avançar e passar por cima. Não tem outro jeito. Não tem outro caminho. Não tem outro caminho. Aqui eu falei de um caso específico, parece que talvez não seja tão grande, mas só eu sei o que aquilo gerou dentro de mim. Só eu sei o que aquele momento gerou dentro de mim. E todas as vezes que eu me sentia exposta, eu tinha uma crise de ansiedade. Eu não conseguia mais avançar, eu paralisava ali. Quando via que tinham olhos olhando para mim, eu não conseguia avançar. Eu simplesmente travava. Eu queria perguntar para vocês: será que tem algo que tem impedido você de viver essa vida plena que Jesus tem para você? Será que tem alguma marca do seu passado que toda vez que chega nessa área específica, nesse ponto específico, aí tudo para. Tudo trava. Daí eu não consigo, daí eu tenho medo, daí isso não é pra mim, daí... Será que tem alguma parte da sua vida que talvez vocês não sonham mais, não acreditam mais, já perderam a esperança? Porque simplesmente não consegue romper. Se eu perguntasse: quais são os seus medos? Do que você tem medo? Medo de falar em público, que era o meu caso. Medo de altura, medo de cantar. Eu lembro que até medo de erguer as mãos na hora do culto tinha. Não conseguia fazer isso, de tão travada que eu era. E eu sentia muita vontade de fazer aquilo, mas eu não conseguia. Eu olhava as pessoas do meu lado com a mão levantada e chorando. E eu, meu Deus, por que eu sou tão travada? Parecia que algo me prendia. Eu estava aprisionada na minha mente, naquele trauma que eu tinha vivido no passado. Vença suas batalhas enfrentando elas. Vença os seus desafios enfrentando eles. Se você tem medo de falar em público, você só vai vencer esse medo
falando em público. Se você tem medo de altura, você só vai vencer o medo de altura se você voar alto. Não tem outro jeito. Você tem medo de cantar? Só vai vencer esse medo se você cantar. Não dá para paralisar. Não dá para deixar o medo nos prender. Eu falei assim, não, mas eu acho que eu já... Tentando fugir, né? Não, já nem tenho mais medo, não. Ah, então vai lá, sobe no avião. Sobe no avião. E agora indo pro tema que me veio. Quais áreas da sua vida você precisa de cura? Quais áreas da sua vida você precisa de cura? O seu emocional, seu físico, seus pensamentos. Talvez você está preso em pensamentos. Se você se sente aprisionado pelos seus pensamentos, você está doente. Porque nada pode te prender. Nada mais pode te prender. Talvez tenha algumas coisas que você não tem mais perspectiva e esperança que mudem. Que a situação vai ser assim para sempre. Vou nem mexer, não vou nem falar, não vou nem sonhar, não vou nem... Que é assim mesmo, não vai mudar. A ansiedade já está fazendo parte da minha vida. Já não sei mais o que fazer. Já estou tomando muito remédio. E vou ter que conviver com isso. Sonhos? Fazer uma viagem? Não, isso não é para mim. Já nem quero mais. Eu queria um pouco mais além do que a cura. Quer dizer que Jesus, ele quer sim curar suas feridas. Ele quer curar os teus traumas. Mas ele, o que ele quer de verdade é que haja uma transformação de dentro para fora. Você sabia que é possível você ser curado, mas não ser transformado? É possível. A maior cura que Deus quer proporcionar para você é uma mente renovada naquilo que Ele tem para você. Em Lucas 17:11, diz assim: de caminho para Jerusalém, passava Jesus pelo meio de Samaria e da Galiléia. Ao entrar numa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 leprosos, que ficaram de longe e lhe gritaram, dizendo: Jesus, Mestre, compadece-te de nós. Ao vê-los, disse-lhe Jesus: ide e mostrai aos sacerdotes. Aconteceu que indo eles, foram purificados. Um dos 10, vendo que fora curado, voltou, dando glória a Deus em alta voz, e prostrou-se com o rosto em terra aos pés de Jesus, agradecendo-lhe. E este era samaritano. Então Jesus lhe perguntou: não era 10 os que foram curados? Onde estão os 9? Não houve, porventura, quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? E disse: levanta-te e vai. A tua fé te salvou. Então aqui nessa história a gente vê que tinham 10 leprosos. Os 10 foram curados. Os 10 foram curados. 9 deles se contentaram com a cura. E foram embora. Mais um entendeu alguma coisa. Um entendeu algo mais profundo.
entender um milagre que tinha acabado de acontecer. E daí ele volta e se prostra. Esse um foi transformado. Ele recebeu não só a cura, mas ele recebeu a transformação. Ele foi curado e passou a viver uma vida como uma pessoa curada. Uma pessoa curada e transformada. Qual é o sentido de alguém ser curado e continuar vivendo como se fosse doente? Qual é o sentido de alguém que usa cadeira de rodas, de repente ele é curado, mas ele ainda escolhe continuar andando com a cadeira de rodas? Qual é o sentido disso? Qual o sentido de eu ser curado e querer não soltar a minha muleta e não jogar ela fora, não jogar fora a cadeira de rodas que por muito tempo me prendeu? E muitas vezes a gente está tendo essa atitude. A cura que você precisa, Jesus já disponibilizou para você. Ele já te entregou, ele já conquistou isso. Ele já venceu. Mas ele quer algo mais profundo. Ele quer uma transformação. Mais do que curar os seus sentimentos, as suas emoções, os seus vícios de pensamento, ele quer que você seja transformado. E Deus diz: a cura está disponível. Acessem. Acessem essa cura. Daí a gente recebe e chora no culto e fala: amém, Jesus, obrigado. Mas daí, na primeira lembrança que vem de algum trauma, de alguma coisa que trava a nossa vida, que impede a gente de avançar, a gente está de novo caindo no mesmo buraco. Mas então, o que você está querendo dizer, Pri? Se eu for curado nas minhas emoções, nos sentimentos, né, na prisão da minha mente, eu não vou mais lembrar? Não é que você não vai mais lembrar. Mas quando essas memórias vierem, elas não vão dominar você e te jogar num buraco. Isso não vai mais dominar os teus pensamentos e o que você vai sentir quando essa lembrança vier. Não vai mais aprisionar você na tua vida, no hoje. Essa é a diferença. Então, qual que é a chave disso? A chave para alcançar uma transformação é Romanos 12, 2. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Ele está falando para você nessa noite: não se conforme, não se conforme com o que o mundo está falando para você, não se conforme com os traumas que você viveu, não se conforme com o que pessoas que nem te conhecem falaram na tua vida. Não se conforme com as mentiras que vêm assolando a tua mente, te jogando para baixo, te fazendo impedir de sonhar, de viver o nome de Deus para a tua vida. Não se conforme.
mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Quando a gente renova a nossa mente, a gente é transformado. E tudo muda, porque quando vem memórias, pensamentos, se você entende que você já foi curado, você decide renovar a sua mente. Você não dá mais poder para o inimigo te acusar. Aí você vira o jogo. Quando vir os pensamentos, quando vir as acusações, você fala assim: epa, aqui não. Essa cura eu já recebi. E eu recebi uma cura por completo. Eu recebi uma cura por completo, eu fui transformada, eu não vou mais voltar para esse lugar. Você não tem mais esse poder na minha mente. Você não me aprisiona mais.